Está no ar a TV Educa Ipojuca, a escola do futuro, com mais um momento de aula para vocês. Sendo assim, a aula de hoje é de ciências para a educação de jovens e adultos, fase 1, com o tema órgãos do corpo humano. Portanto, essa é a nossa primeira aula de ciências. Eu, o professor Ceneval Santana, estarei com vocês nesta aula. Vamos aprender? Sendo assim, observe as imagens. O que as pessoas estão fazendo em cada um dos momentos? O que será a dúvida, né? Do que cada uma das pessoas estão fazendo? Eu tenho uma mulher e tenho uma criança. O que será que elas estão fazendo? Já analisaram? Descobriram? Sendo assim, a número um está o quê? Correr, exercitar. Então, prática de exercício. Já a segunda situação, comer, alimentar. Então, ela está se alimentando. Isso são práticas para a nossa saúde. Sendo assim, o que há dentro do nosso corpo que nos ajuda nas atividades de correr, respirar, conversar e nos alimentar? O que é que tem dentro do nosso corpo que faz com que a gente consiga correr, respirar, conversar e se alimentar? Existe algo dentro de nós que ajuda a contribuir para tudo isso. Vamos descobrir agora? Portanto, a gente está falando sobre o quê? Os órgãos do corpo humano. Portanto, são os órgãos do corpo humano que faz com que a gente pratique todas essas atividades. Os órgãos desempenham funções específicas no nosso organismo. Cada um vai estar trabalhando suas funções, contribuindo um com os outros para que o corpo funcione bem. Logo, a gente consiga praticar o correr, o andar, o conversar, o comer. Temos aqui, ó, no início, na cabeça a gente tem o cérebro, né? Depois do cérebro descendo, a gente tem a tireoide. Super importante o cuidado em relação a ela, tá bom, pessoal? Descendo, a gente tem os pulmões e o coração. É bem próximo, né? Porque um fica entre os outros dois. Então, o coração tem a tendência de ficar um pouquinho mais para o lado esquerdo, mas ele não é totalmente o lado esquerdo. Descendo, a gente vai ter o fígado. Vamos ter o estômago, que é onde fica a base da digestão. Descendo, a gente tem o intestino, que são os intestinos, porque a gente tem dois tipos, que é o grosso e o delgado. Os rins e a bexiga, que é onde fica o acúmulo dos dejetos de urina, que é os dejetos líquidos do nosso corpo. O que é eliminado que não vai servir? Pensando nisso, o corpo humano, os órgãos vitais e suas funções são o cérebro, alojado no interior do crânio. Ele é o chefe de toda esta máquina maravilhosa, porque ele ajuda a funcionar todo o corpo. Já o coração é um músculo potente. Por que um músculo potente? Porque ele é que bombeia, ele é que dá força a gente. Que batendo no seu ritmo certo, porque ele tem o seu próprio ritmo, empurra o sangue para todas as partes do corpo, porque ele bombeia, né? Por isso que ele é um músculo forte, porque ele sai bombeando sangue para todo o nosso corpo através dos vasos sanguíneos. Os pulmões são dois. Recebem o ar carregado de quê? Oxigênio. E expulsam o ar cheio de dióxido de carbono, que é aquele gás pesado que não serve para o nosso corpo, que é um gás poluente, de certa forma. São constituídos por milhões de sacos de ar alvéolas. Já o fígado é cerca de 4 vezes maior que o coração. Ele purifica o sangue e transforma, armazena e distribui o alimento pelo corpo. Imagine que importância ele deve ter, né? Só em pensar que ele vai contribuir no processo de alimentação nosso, já dá para ver o quanto ele é importante e sua função ela é necessária.
Já os intestinos, o intestino delgado e o grosso, é um tubo com cerca de 8 metros. Eita, olha! Por isso que ele fica todo, ó, circulado, né? Todo emaranhado dentro do nosso corpo. De comprimento, através do intestino delgado, os alimentos passam para o sangue. Já o intestino grosso é onde ficam os dejetos de eliminação, que vai ser em fezes. Percebendo isso, a bexiga é um saco com muitos músculos que armazena a urina vinda dos rins. Então, os rins vão eliminar essa água e vai se transformar na urina, na bexiga. Já a pele, ao qual é uma coisa muito importante, que é o órgão maior que nós temos, que é o que reveste todo o nosso corpo, é o maior órgão do corpo. Ela reveste-nos da cabeça aos pés. Portanto, sempre vai ter pele em várias partes do nosso corpo. Por isso que ela é considerada o maior órgão do corpo humano. Logo, compreendemos que o corpo humano é constituído por diversos órgãos e sistemas que atuam de forma conjunta para garantir o funcionamento do organismo. Principais sistemas do corpo humano: nós temos o sistema circulatório, sistema nervoso, o sistema respiratório, o sistema digestivo e o sistema esquelético. Por isso que mostra aqui a linha do esqueleto. Revisando a nossa aula de hoje, nós percebemos que estudamos a respeito de órgãos, o corpo humano, as funções e os sistemas, que foram aqueles que foram citados agora há pouco. Logo, percebendo isso, vamos ao nosso desafio. Portanto, no desafio, responda no seu caderno. Coloquem aí o nome de vocês, a turma e a data. Represente em desenho o formato, pessoal. Então, o formato seria como ele é, né? Por fora. Do cérebro, do coração e do pulmão, como aqui está sendo demonstrado. Tente por ao menos um, mas se conseguir os três, seria importantíssimo a gente saber o formato, como é esses órgãos. Agradeço a presença de vocês e até a próxima aula.